vai piscar? Senhoras e senhores, estamos aqui pro episódio do Rick. A gente tá começando hoje com uma gameplay, né? A parte da três tô jogando aí, que foi bem feito todos os vídeos. Mas espero que vocês gostem, porque eu ia já dar intro e comentando, porque ó, apareceu criaturas novas, né? EPs diferentes, aí essa bola sei lá, né? Algo esquisito da porra. Enfim, estamos aí tentando atravessar a última cidade, atravessamos o mar, a gente precisa pegar. A chegar até a Amelie, resgatar ela, fazer a última ligação pra encontrar ela, né? Bom, esse episódio do Higgs, e aí eu acho que, mano, esse foi, tipo, desse momento em diante do jogo eu não conseguia mais parar de jogar, vocês não estão ligados. A parada vai ficar simplesmente maluca agora, então se preparem, vai ter muita gameplay, eu vou deixar vocês curtirem bastante, eu achei muito épico, esse capítulo é muito da hora, vocês vão gostar demais, tá bom? Mais uma vez, lembrando dessa série aqui, o Paty Filmes foi um formato muito diferente, eu preciso muito do apoio de vocês, então se você puder deixar o seu like, compartilhar esse vídeo é muito importante pra mim, tá bom? Vamos atravessar a cidade e enfrentar. A gente tá oficialmente na reta final do jogo. Daí pro fim, mano, eu virei uma madruga sem parar. O bagulho fica, mano, eu não tenho o que falar. Mas eu acho que a história até aqui tá bem clara. A gente tá conseguindo entender algumas coisas, mas a gente tem algumas perguntas ainda pra responder. E no episódio de hoje a gente vai responder a maioria dessas perguntas, certo? Essa parte de atravessar a cidade teve aí o desafio de enfrentar EPs, né? E chegar até a entrega final. Quase dá até pra chamar de uma última entrega, digamos assim, porque isso é pelo menos uma última conexão, eu acho que seria a ideia, porque esse é de fato o último ponto que a gente vai conectar na rede Kiral e ele vai mudar tudo. Espero que vocês gostem, não esquece de avaliar e deixar os comentários de vocês que eu tô sempre dentro, tá bom? Vambora! Descontaminando trágico. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Chave de ativação válida confirmada. Conectando com a rede de nós. Agora a rede Kiral abrange todo o continente. A nossa nação está completa. Renascida como a união das cidades americanas. Se terroristas ou mais alguém nos atacar agora, mesmo que consigam destruir um nó, a rede ainda vai resistir. Agora tudo passa pela praia. E a praia vai nos manter unidos. Mas a gente não pode descansar. Você ainda tem mais um trabalho para fazer, Sam. Uma nova nação requer um novo líder. E apenas uma mulher tem o que é necessário para suceder Bridget Strand. Uma mulher destinada a herdar esse legado desde que nasceu. Emily. Ela tá por aí. E precisa da sua ajuda. Traz ela pra casa, Sam. E toma cuidado com o Higgs. Ele pode estar chegando perto dela agora mesmo. Agora que Ed Not City tá conectada, ela deve estar se preparando para ir ao seu quarto privado. Então vai pra lá e espera. O seu trabalho é...
dia. Sam, sou eu. Amelie. Te contar uma coisa. Eu sou a entidade de extinção. Densidade quiral aumentando rapidamente. Contato iminente. Prepare-os para combate. Quiral completa, espalhada por toda a América, ligando todos os nozinhos preciosos. Eu tenho o mundo inteiro na palma da minha mão. Teve 5 extinções em massa, cada uma causada por uma entidade de extinção. E agora é hora da número 6. E eu não tô falando só da morte de algumas espécies. Esse é o vovô de todas elas. Antimatéria de EP obliterando toda a vida conhecida. E não teria sido possível sem um escoteiro como você, disposto a unir o país. Que você acha, hein? Hora de ver a responsável. Amelie? Sam. Quase pronta. Todos os nós conectados. Em breve, vou fundi-los e todas as praias da humanidade em um lugar só. E aí, haverá uma extinção muito pior. Muito maior que as anteriores. A última. Esse é o meu propósito. Que merda ele te fez? O último Death Stranding, arrasando a minha existência.
O primeiro era um mero prelúdio. Acho que já deu pra entender. Duns? Pessoas como nós? Ele é a fonte de tudo. Os pesadelos que nos assombram, as visões de um futuro inevitável. Te lembra alguma coisa? Aquele porra de Armagedum, Sam! Vai se foder! Você não entendeu? Pode acelerar ou atrasar isso, mas não pode impedir o que a gente começou. Mesmo se me derrotar, não pode salvar ela. Porque isso aqui é fim de papo. Agora cai dentro. Olha, tá com cara de chefe final. Não TVP maior nesse jogo. Olha o tamanho da criatura que estamos enfrentando. Eu não sabia nem que arma usar. Eu já tinha liberado aí o lança-foguetes, né? Então agora a gente vai pra essa batalha final aí, intensa, contra esta criatura cabulosa. Eu vou falar, minha primeira estratégia foi o quê? Mirar na Amelie. Sim, porque se a Amelie tava conectada com o bicho, eu falei, vou mirar na Amelie e vou tentar acertar ela. E machucou o bicho, né? Acertar na Amelie, vocês vão ver quando eu acerto os tiros na Amelie. Machucou ele diferencialmente. Bom, a batalha aí no começo, quando eu vi, eu fiquei extremamente assustado e falei, mano, lascou. O que, que eu vou fazer contra um bicho desse tamanho? Mas, vocês vão ver que no final das contas, o que eu decidi fazer é, vou dar o meu melhor. Certo? Eu tava cercado, né? Então tinha essa espécie de globo. É a mesma força da cratera, né? Quando a gente morre. Segurando a gente ali no meio pra essa batalha rolar e a gente não sair dessa área, né? Senão eu ia com certeza correr e nunca mais ia voltar. A gente tá preso nessa batalha. O único jeito era derrotando. Aí, ó, o tiro na Amelie, como funcionou. Sentiu. Falei, ué, talvez esse seja o esquema. mas enfim, tinha que ficar... E eu tô, inclusive, com munição normal, tá? Vocês podem ver que eu tava mirando nela, não, nem com munição de sangue, nem munição hemática, era munição de bala mesmo, pra ver. E, de fato, era uma grande procura por pontos fracos, né? Esses cabos, essas paradas que estão rolando por fora dele aí, eu imagino que são espécies de cordões umbilicais, né? Uma ligação, quando o bicho ele usa isso pra atacar a gente, pra conectar no... Alcatrão, né? Não lembro mais o nome desse negócio de novo. Sempre esqueço o nome desse negócio. E aí ele usava esse negócio pra levantar as coisas, mano. Muito equipamento perdido. Uma treta bem complicada. Eu tava bem assustado. Até pelo tamanho da EP, né? Era bem assustador. E a dose aí mais preocupante é o quê? Cada tiro, como vocês sabem, é o próprio sangue do Sam que é utilizado. Então eu... Cada tiro que eu dava, eu me machucava, né? Então você se machuca, você machuca o bicho, fica uma trocação insana. Eu procurando loucamente pontos fracos, calcanhar de Aquiles. Mano, qualquer coisa que eu pudesse acertar e tentar tirar um pouco mais de dano desse bicho bizarro, né? Agora vamos curtir essa treta aí. Eu não deixei ela inteira porque ela demorou, mas vocês vão conseguir curtir um bom pedaço deste monstro bizarro, gente. Chega mais, vamos curtir um pouquinho. Thank you.
Amelie! Ela tá bem. A extinção tá suspensa por enquanto. Solta ela! Todo esse para um repatriado. Que dizer? Bom, a gente continua quando você acabar de morrer. Higgs! Eu te vejo na praia pro grande final. O Higgs quer conectar os nós da sua rede com a praia da Amelie. Então é bem claro onde eles foram. Como a gente chega lá? Não posso. Mas sua ligação com a Amelie é forte. Foi várias vezes a praia dela, né? Você dá o salto. Posso contar com você? Tento levar ele vivo. Promete? Que eu vou acabar com ele? Ótimo. Eu te ajudo a chegar onde precisa. Só consigo mandar um de cada vez. Mas eu vou logo atrás de você. Você disse que não podia ir até ela. Não posso. Mas posso ir até você. Pelos laços que unem a gente. O filtro dos sonhos te leva a ela. E aí? A miçanga me leva a você. Você vai desse jeito? Não preciso de arma. Lou não vai comigo. Fertile. Quê? Tem comida aí? Ah. Gostou mesmo? Sam, cuidado. Se tudo der ruim, cuida da criança.
Pra dar certo, tem que te tocar. Feche os olhos. Agora imagina a Amelie e a praia. Você ama ela, né? Você ama ela. É agora. Sam, o que faz aqui? Pronto pra acabar com isso? Antes do fim de tudo, Sam. Fazer com ela. O que eu preciso fazer? Proteger a entidade de extinção até tudo ser destruído. Impossível impedir a extinção número 6. Não importa o que você, eu ou qualquer outro faça, a humanidade só tem mais alguns milhares de anos no máximo. Por que não acabar logo com isso? Aceitar o destino? Como seres antes de nós. A gente sabe o que vem por aí. Pra que adiar o inevitável? Os que têm Duns, ela. Estamos todos aqui por uma razão. Todos nós fazemos parte do Death Strand. Esse lugar, essa porra de praia. Aqui não tem repatriação, não. Quem morrer, já era. Vai pro outro lado. Incrível, né? O perdedor de merda vai acabar com essa porra de repetição de uma vez por todas. Então, sem EPs, sem obliterações, sem porra nenhuma. Só uma boa e velha luta contra o chefão. Bastão contra corda. Arma contra cordão. Mais um final antes do grande fim. Um último fim de jogo. Chegou a hora. Eu e Riggs, Sam, Porter, Briggs e Higgs. Tá na hora da treta, mano. Você tá na praia sem nada e ele é foda. Ele tá num nível muito alto, a gente já sabe desde o começo. Então ele não só tá na praia, como ele tá com objetos na praia. Ele tá com armas, ele tá com equipamentos. E a gente tá sem nada. O máximo que a gente tá são as coisas que são trazidas aí pelo Alcatrão pra esse mundo. Mas eu achei foda essa treta. Sabe o que eu achei foda? Essa foi a nossa primeira mecânica de luta que a gente aprendeu durante o jogo, né? Que é o uso de cargas e a porrada e tal. E é muito honesto, o Sam tá ali e ele tá, mano, dando a alma dele nessa treta enquanto o maluco tá se escondendo pelos cantos armado, velho. Da hora que eu comecei a arremessar maleta nele, eu achei muito fera, porque é aquilo que a gente sempre falou desse jogo, né? O Kojima, ele cria mecânicas nos jogos dele, que nem no próprio Metal Gear, sempre foi assim. Essas são mecânicas que, quando os caras falam, é muito complexo, não tem pra que eu usar isso. É muito mais fácil eu usar as mecânicas mais simples. Mas essas mecânicas, você pega elas muito rápido e elas viram ferramentas, né? Então eu acho que uma coisa que me empolgou muito foi eu ter
Essa mecânica do começo do jogo ser uma ferramenta tão útil pra matar esse, que até o momento é o último chefe pra mim, né? Não, não é possível que vai ter algo depois dele. Então, assim, a treta é meio longa, porque obviamente o Sam tá sentando a porrada no maluco e ele tá atirando na gente, certo? E é isso, resumidamente, o Higgs vai, se esconde. Eu usava todos os covers naturais que eu tinha, pedra, as próprias baleias mortas e tal. Tentava achar um ângulo, arremessava a maleta nele. Ele ficava estunado, eu chegava e dava 3 hits dele. E como um bom covarde, né, já tá lutando aí com arma, enfim, desse jeito sujo dele, ele se teleportava pra longe de mim. Eu só não queria deixar ele com o espaço aberto. No começo a briga ficou bem simples, mas ela vai ficando um pouco mais complexa com o tempo, porque ele começa a vir pra porrada também, né? Aí é a hora que o bagulho fica mais tenso ainda. Eu não preciso de arma, Sam. Eu vou acabar com você. Você já era! A hora que esse trouxa decidiu vir pra cima de mim na porrada, aí ficou mais tranquilo ainda, porque aí eu usei outra mecânica de treta, que é a mecânica, né, de segurar nas alças da mala, e eu chamava ele pra treta, foi muito da hora. Porque aí, beleza, ele puxou a fava lá, então vamos na facosa, x1, na faquinha. Falei, então vem, bobão, vem x1 na faquinha, e aí vocês vão ver que não foi um problema mesmo bater. Só que ele começou a fugir mais, né, então isso fez a luta ficar ainda mais cadenciada. Mas, ó, quando ele aparecia, ó, ele vinha, ó, ó. Ele não teve chance nenhuma, mano. Foi muito tranquilo. Mas é uma batalha muito simples, né? Você olha pra essa batalha e fala, porra, coisa de mão, sério? Que a batalha contra o terrorista que a gente caçou o jogo inteiro seria essa? Meus amigos, estamos falando de Hideo Kojima. Vocês acham que ele ia perder a chance de ser um gênio nessa treta final e fazer só essa mecânica, só mecânicas antigas terem utilidade, não sei o quê? Não. Sente pra onde essa briga vai, vocês vão ficar loucos. A gente tem Doom, Sam! Só tem um final pra isso tudo, Samzinho. Cai dentro, porra! Não, vocês não estão vendo errado. O jogo virou um jogo de luta, meu irmão. Olha isso que foda. É muito foda. É muito foda. E não tem melhor. Ele não ensinou nada pra gente. Não ensinou. Ele colocou um jogo de luta e não me ensinou como jogar. Enfim, foi muito da hora porque as mecânicas antigas que eu tinha aprendido me ensinaram, por exemplo, a bloquear, a esquivar e a contra-atacar. É maravilhoso. Agora eu paro de falar por aqui, rapaziada. E vai curtir. Porque olha essa obra de arte, olha as mecânicas que ele faz, olha que ideia, mano, o cara do nada meteu um jogo de luta, irmão. Só curte, vai, agora merece, concentra aí, se diverte que é muito top. Oh!
Chegue logo! Essas pessoas e rios e toda essa bosta. Ficando mole pra caralho, senhor. A fefobia de merda. Bom, meus parabéns. Você venceu o jogo. Pena que não serviu pra bosta nenhuma. Vai, acaba logo com isso. Fragile. Causei uma impressão marcante, né? Meu nome é Fragile. Mas não sou nada frágil. Dessa vez é você que vai quebrar. Será mesmo? A nossa ligação é muito mais forte, gata. Me dá poder, caralho! Ah, tô vendo direito. Você já tá quebrado. Porra! Eu sou Higgs. A partícula de Deus que permeia toda a existência. E você? Gata, você é só uma mercadoria estragada. É você que tá estragado. Toma, eu prometi. Valeu.
Eu trouxe uma metáfora. Pode ficar com ela. Fala para os condenados com síndrome de portador o que acontece ao usar uma máscara. Não. Pode ficar. É melhor eles ouvirem da própria mulher. Mais uma coisa. O seu neném. Consegui trazer pra cá imaginando que fosse um equipamento. Segura? Odeio ficar de babá. Pra onde eu te mando? Pro leste? Ele não precisa de você. Ele tem a rede Quiral. E eu tô aqui. Podemos ir pro leste. Bom pra ele. A gente agradece por tudo que você fez, sério. Tá tudo bem agora. E com certeza precisam de você na Fragile Express. Pois é. Não tem ninguém melhor pra juntar os pedacinhos e colar eles de novo. Eu só aceito se ficar tudo mais que perfeito. Fragile? Estamos kits, não me deve nada. Encerramos por aqui. Até mais, Sam. Vamos. Anda, temos trabalho pela frente. Você ainda acredita em mim? Mesmo sem o Higgs, eu sou uma bomba relógio. Posso acabar com tudo de uma hora para outra. Mas o que eu quero? O que eu sempre quis foi fazer parte disso. Que todos fossem um só. O que foi? Fala real. Tudo isso é por você ou pela Bridget? Isso é pelo nosso país. Pelo nosso futuro, a verdade é essa. Preciso te contar uma coisa, Sam. Quando você estava no leste, eu saí daqui e te visitei. O quê? Você mentiu? Não me fode. Tem ideia de como foi difícil chegar aqui? Você não viria se eu não tivesse te visitado. Não se importava com a América ou a Bridges. Mas a gente sabia que se importava com uma coisa. Algo que faria você atravessar um continente. Uma razão para construir a UCA. Foi ideia do Die Hardman. Pronto. Eu sou o Super Mario e você é a Princesa Peach. É verdade. Eu nunca dei a mínima para esse país. A minha única ligação com esse lugar aqui é você. Sinto muito, Sam. Mas no fim, deu tudo certo. Acho que ela já deu um jeito. Eu sei que você tem dúvidas, mas pode esperar. Até depois. Claro. Vamos pra casa. Como é que a gente faz? Um salto que nem a Fragile? Não. A praia chega até lá. Fugimos, juntos. Foge. Isso. Tipo o Super Mario e a Princesa Peach. Thank you.
Espera aqui, tá bom? Você finalmente me convidou para a praia. Lembra disso? É a mesma arma. E agora eu vou usar para corrigir as coisas. Você deveria unir o mundo e não destruir. Não pra nós. Desculpa. Me desculpa. Emily.
desculpa. Eu não quis te assustar. Onde eu tô? Leste da zona de Alcatrão. Seu quarto privado. Pode agradecer a Amelie por isso. Cadê ela? Eu não sei. Ela não voltou pro leste? Não, mas depois de te ajudar, ela falou com o QG e deixou uma mensagem. Qual era? Eu vou terminar o que a Bridget começou. Só isso, e aí... sumiu. Bridget. Eu vi a Bridget na praia. Sam, por favor. Você mesmo queimou o corpo, lembra? Ela não teria ficado na praia. Não tem como. Nem mesmo na praia da filha dela. Os registros. Tem tudo aí, não tem? Desculpa. Não conseguimos nada. O único registro que tem é o da sua cabeça. O que mais você lembra? Aquele cara estava lá. O Cliff. Ele sequestrou o Dai Hardman. O diretor? Nisso você acredita? Bom, isso explicaria porque nós não temos notícias dele há tanto tempo. Eu sempre suspeitei dele. Mas agora comecei a imaginar uma narrativa diferente. Tem uma coisa me incomodando. Nossa premissa era a hipótese de que o Higgs controlava o Cliff. Mas isso não tem nenhum cabimento. Porque o Higgs já era. E o Cliff continua dando trabalho. Acha que o Cliff é o mentor? É. Deve ter prendido a Amelie e o diretor na praia como reféns. É pra lá que eu vou. Peraí. Cadê a Fairchild? Ela tá segura aqui com a gente. Mas enquanto você estiver aí, ela não vai poder te mandar para a praia. O quê? Você precisa entender, Sam. Você estava inconsciente e a situação mudou bastante. Vamos explicar tudo, eu prometo. Mas primeiro descansa. Tudo bem? Nem fodendo. Vou voltar para aquela praia. E por acaso Lu não precisa de um descanso também? Sam, você ajudou a expandir a rede Kiral de costa a costa. E se livrou do Higgs, o inimigo número um da UCA. Não teríamos chegado tão longe sem você. Mas ainda tem uma última etapa. Precisamos eleger um novo presidente e instaurar um governo funcional. Só assim, a América vai ser uma só. Vai falar essas merdas pra quem se importa. Já fiz a minha parte, foda-se a América. Tem problemas maiores agora. Eu entendo, Sam. O governo é nossa menor preocupação no momento. O Cliff tá com a Amelie. Talvez amanhã nem exista mais nada pra se governar. Isso se o amanhã chegar. E por que não estão fazendo porra nenhuma? Não ligo pro que ela é, só quero salvar ela. Você tem razão. Resgatar a Amelie e evitar a sexta extinção são a mesma coisa. Mas nada disso será possível se você não voltar para o leste antes. Não temos o direito de te dar ordens, é claro. Mas acredite quando digo que esse é o único jeito. Sam, só falta você aqui. A Fragile nos mandou de volta ao quartel-general. Você tá bem? Eu tô ótima. Levar tanta gente assim num período tão curto é... novo. Mama? Lockne. É, eu tô aqui. Achei melhor ajudar. Nós estamos te esperando, Sam. Nem ferrando, eu vou arrastar minha bunda de volta pra aí. Vai, Fragile. Vamos nessa. Não vai rolar, Sam. E não é só pelo meu estado. Não é mais seguro usar praias para transportar as pessoas. Os picos quirais ficaram muito mais frequentes, talvez em decorrência da expansão nacional da rede. Com praias demais dividindo o mesmo espaço, tudo começa a se confundir. Podemos notar como isso afeta a rede. Com as coisas assim, o risco de saltar por uma praia é alto demais. E chegando à praia, não dá pra saber onde eu vou sair do outro lado.
E eu posso ficar presa. Não dá pra te encontrar também. Mas se eu conseguir chegar à entrada da praia, talvez eu possa te levar lá. As praias continuam lá, afinal. Isso eu posso garantir. Então, você vai ter que se arrastar de volta até aqui. Mas quando chegar, eu juro que eu te levo até a Amelie. Direto pra praia dela. A conexão de vocês dois é muito especial. O filtro dos sonhos, o Kipo, não são só enfeites. São totens, únicos e insubstituíveis. Representam suas lembranças compartilhadas. Dois lados da moeda. O preço de acesso para a praia dela. Os filtros dos sonhos nasceram de uma tradição indígena, ligada ao povo Ojibwa, para ser exato. Diziam que eles afastavam pesadelos, alteravam os sonhos. Se o Dooms é o presente da Amelie para nós, o sonho dela para o nosso futuro, talvez o seu totem pode ser um convite para mudar isso. Um teste, te desafiando a achar esperança na desesperança. Enquanto esperamos você, vou procurar a Amelie e o diretor na praia. Duvido que nossos laços sejam tão fortes, mas melhor isso do que ficar de braços cruzados. Eu vou ver se acho alguma coisa nos registros sobre os três. Podem estar mais conectados. Estamos te esperando. Voltar pra casa deve ser fácil, né? Rápido pro leste, você já sabe o caminho. E quando chegar aqui... Oh. Peguei primeiro. Agora, sai logo daí e vai seguindo pro leste, pra Lake Knot City. Não tem carga pra entregar dessa vez. Ou melhor, você é a carga. Esta é a missão. Que nojo. Então é isso, meus queridos. Estamos sim na reta final. Falta um episódio de parte filmes e o último episódio está gravado. É uma gameplay, tá bom? Então, vou gravar aí. Aliás, soltarei em breve o vídeo. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhar pra me ajudar. Deixar um comentário bem fofo pra mim, porque eu mereço. Portanto, que eu tô dando minha alma por essa série. É isso, manos. Eu tô empolgado demais. Eu espero que vocês também estejam. Esse episódio foi maravilhoso. A hora que acabou esse episódio, pra mim, ganhou o Game of the Year. Sério, sério. Eu tô nesse grau. Eu tô nesse grau de hype. E a coisa ainda melhora, jovens. Vocês viram ali o que aconteceu na praia, né? Tem muita coisa aqui. Agora já não precisa mais da minha explicação oficialmente. Agora você precisa relaxar, curtir, assistir todos os episódios que estão aí na playlist. E ver o desenrolar do jogo, tá? Agora, oficialmente, não tenho mais o que explicar. A história vai explicar por si só. Então vambora, tem mais um vídeo, mega editadão, só com os highlights e uma última gameplay de 2 horas. São mais 2 vídeos pro final de Death Stranding, a gente vai zerar mais esse jogo junto, meus queridos. Então é isso, muito obrigado, espero vocês na próxima, um beijo, é nóis. E tchau.